virar, pode virar. Mano. Ué, tá doido? Só vendo aí de óculos, filho. Vamos filmar mais o trilho. Olha lá, eu tava perdendo. Vamos lá, vamos lá. O bagulho tá louco. Cumprimenta a galera aí, trio. Pausa aí, então, para aí. Ó, vamos fazer uns vídeos, uns rachinhos aí. Vamos! Vai lá embaixo, lá, ó. Desliga não, irmão, então. Vai lá, Grelo, mostra o seu carburadarzão. Tem carburador, tem que fazer barulho. Aí? Pô, mas para aí, bro. Vamos fazer um bagulho de você, tá ligado? De duas em duas, tá? É, 3 motos já dá trenha. Vai de boa. Põe essas duas aqui, ó.